약해 보이지만 볼 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선호해 점잖아 보이지만 볼 땐 노는 선호해. 내가 되면 남자미자. Não sei. Porque eu estou nervoso, acho estranho. Obrigado. Os bastidores não se contavam da grossiça. Porque isto nós estamos numa vila maravilhosa. Porque a pessoa é maravilhosa. Oh, meu Deus. Feliz Navidade. Ok. Gangnam Style. Bem-vindos à segunda noite de excelência, à segunda gala Alunos 100%. Sejam bem-vindos a esta sala, sala de cultura, sala de espetáculo do Conselho de Nação. As primeiras palavras eu queria as dirigir a um amigo de longa data e que mais uma vez que está connosco para enriquecer esta nossa festa. É o Dr. José Alberto Duarte, que é o Sr. Diretor Regional. Muito obrigado por estar mais uma vez connosco. Com esta chuva, com este temporal, não quis deixar de estar connosco e por isso nós temos que estar agradecidos, porque é um reconhecimento da Direção Regional do trabalho que estamos a fazer. Queria também agradecer ao Sr. Vice-Presidente da Câmara e Vereador da Educação, Dr. Vasco Estrela, por estar aqui também connosco. E queria cumprimentar-vos a todos por, com a vossa presença, estar-nos a engrandecer esta noite, que nós queremos que seja uma grande noite. Bem-vindos à Nação, bem-vindos ao nosso Natal. Permitam-me que, em primeiro lugar, eu cumprimento os nossos alunos que cumpriram os três critérios de aluno 100%. Não são critérios muito fáceis de atingir, mas estão ao alcance de todos. É preciso trabalhar. Portanto, hoje nós estamos aqui pela segunda vez para homenagear os alunos que não têm problemas em termos de comportamento, os alunos para os quais ir à escola é sempre uma obrigação e vão sempre à escola, portanto não têm qualquer tipo de falta, e para eles, para estes alunos 100%, não negativas não é a palavra que eles têm. Ou seja, desde o primeiro período até ao último, não são alunos que a palavra negativa entre no seu vocabulário. Por isso, as primeiras palavras são parabéns aos nossos alunos 100%.
Queria também cumprimentar os professores, porque sem professores dedicados, empenhados, sem professores dedicados, empenhados, competentes e com uma paciência que às vezes não sei onde é que eles a vão buscar, é possível fazer um trabalho que está a ganhar qualidade e isso deve ser reconhecido. Nós estamos no bom caminho, estamos no caminho do sucesso, por isso, para todos os professores do Agrupamento de Escolas Verde Horizonte, eu rendo aqui a minha homenagem e peço uma salva de palmas. Quero deixar também uma palavra para os nossos assistentes técnicos e operacionais, que também eles são uma muleta importante, um apoio importante para o nosso trabalho de todos os dias. Por isso, para os nossos assistentes, também um agradecimento e uma salva de palmas. E agora para os pais. Nós não conseguimos fazer nada dos vossos filhos se vocês não estiverem sempre connosco. E eu tenho que fazer aqui uma confidência. Nós sentimos os pais cada vez mais com a escola. E é assim que nós os queremos. A escola é dos vossos filhos, a escola também é vossa. A escola é de todos. E é essa colaboração, esse caminhar de mãos dadas que é importante ser aqui sublinhado. E permitam-me que, em conjunto com os pais, eu endereço aqui também um agradecimento pela colaboração prestada à Associação de Encarregados de Educação, à Associação de Pais Encarregados de Educação, que tem feito tudo para ajudar, para trabalharmos em conjunto. E é por isso que, aos pais e à Associação de Pais Encarregados de Educação, eu também deixo aqui um agradecimento e peço uma salva de palmas também para eles. E agora eu pedi ao Sr. Diretor-Geral para se vir aqui, também ele, para ele vos cumprimentar, viva voz. Muito boa noite a todos, Sr. Diretor do Agrupamento, Sr. Vice-Presidente da Câmara, Srs. Professores, pais, amigos e alunos. Eu, neste caso, também já sou 100% presença nos vossos eventos de atribuição deste prémio do aluno 100%. É com muito gosto que estou aqui, naturalmente. Não digo que é com muito sacrifício, porque quando a gente faz com muito gosto, o sacrifício não custa. O ano passado, por ano pior, que cheguei aqui e nem jantei, fiquei sem comer, hoje já jantei, que é o terceiro jantar antes de chegar, apesar da chuva torrencial que apanhei na viagem para Cidade de Lisboa, mas eu não podia deixar de estar presente convosco, exatamente porque, primeiro, porque merecem, segundo, para a amizade que me une ao José Almeida há alguns anos desta parte, só na minha total possibilidade é que não estarei presente nos eventos que a vossa escola fizer. Não, estou a dizer que tenho mais amizade por ele do que pela escola e por vós todos, mas simboliza exatamente essa amizade, na amizade tenho com ele. Este prémio vale o que vale, cada vez valerá mais, se cada vez conseguirmos trazer mais alunos a estar interessados ao longo do ano em atingir o prémio. Para mim, essa motivação é tão importante ou mais ainda do próprio prémio. Ou seja, partindo do pressuposto que se pode atingir, trabalhar para ele, consegui-lo e chegar exatamente a este dia e vir aqui recebê-lo. Parabéns a todos os premiados e para o ano que sejam mais ainda dos que são hoje. Muito obrigado. Doutor Vasco Estrela. Muito boa noite a todos. Em nome da Câmara Municipal de Lação, cumprimentar os presentes, pais, alunos, professores, auxiliares, no fundo toda a comunidade escolar. Sr. Diretor-Geral, uma vez mais, muito obrigado por nos dirigir a Lação. Já vai sendo, de facto, um hábito, que é bom sinal. É um sinal que é bem recebido, que é bem tratado, gosta da nossa terra. Também temos muito gosto em tê-lo em Lação. Uma palavra, naturalmente, para as pessoas, os alunos, que hoje irão receber o prémio Aluno 100%, uma excelente iniciativa desta escola, do Sr. Diretor e de toda a equipa que com ele trabalha diariamente em prol da escola, e pretendo reconhecer aqueles que realmente, durante o ano letivo, se aplicam, têm presença, são assíduos, são trabalhadores e, portanto, é um prémio ao mérito. E é importante que o mérito seja reconhecido. E a Escola de Mação, nos últimos anos, penso desde sempre, nos últimos anos, que acompanho com mais pormenor aquilo que é aqui feito,
que tem trabalhado para a excelência e tem trabalhado para os bons resultados. E acho que a nação deve reconhecer isso. E esta noite, uma vez mais seguramente, vamos reconhecer o bom trabalho que está a ser feito na Escola de Nação. Faço votos e assim continuo por muitos e bons anos, em prol dos nossos estudantes, em prol do nosso município. Termino desejando a todos um feliz Natal e um próspero ano novo. Permitam-me que faça aqui um anúncio em primeira mão. E é com um prazer imenso e até com uma ponta de vaidade que eu vos posso anunciar que o nosso agrupamento, o Conselho de Nação, vai integrar uma rede, que é a Rede de Escolas de Excelência. Só há 6 conselhos que integram esta rede, Nação vai-se e orgulha-se de ser um deles. E para que isso fosse possível, estão aqui 2 pessoas que contribuíram muito para isso. O Sr. Diretor Regional e o Sr. Vice-Presidente da Câmara, porque isto vai ter custos para a Câmara, mas para nós é um orgulho imenso vir uma entidade como a Universidade Nova de Lisboa e o seu Centro de Estudos e Investigação, o SES Nova, reconhecer que nós fazemos um trabalho de excelência vai ser extremamente importante. E por isso eu queria aqui anunciar isto em primeira mão, na Gala da Excelência, que nós vamos integrar uma rede de escolas de excelência e por isso nós todos estamos de parabéns. Parabéns a todos e vamos ter um espetáculo. Opa!
valorizar o empenho, a dedicação e o esforço desenvolvido pelos alunos ao longo do ano letivo 2011-2012. Só desta forma lhes foi permitido alcançar o sucesso escolar com que todos sonham. E a vitória pessoal de cada aluno, significa uma única coisa: o sucesso de todos os intervenientes do processo de ensino-aprendizagem. Cada aluno 100% contribui para uma escola de excelência. O espetáculo que segue terá uma amostra representativa de alguns trabalhos que vão ver. Mas demoraram muito. Agora fazer esta figurinha tinha que ser antes. Vamos apagar. Será que é necessário? Acho que não. Assim dá mais preponderância a alguma. Dá mais preponderância assim. Temos que ser. Os cavalheiros são assim. Como estava a dizer, o espetáculo que segue terá uma amostra representativa de alguns trabalhos desenvolvidos pelos alunos, à qual seguirá a tão esperada entrega dos certificados Aluno 100%. O grupo de danças urbanas é que iniciará este espetáculo com o esquema autorretrato. Thank you.
Star. Gangnam Star. Open Gangnam Star. Divulgou alguns dos grandes talentos desta escola. E a Marisa Lourenço foi um desses exemplos. Marisa irá encantar-nos de novo com o tema de uma forma alegre, cada lugar teu. Faz tomar, tento esquecer a mar.
Será que o chinês já encontrou Macau? Ou vai precisar de encontrar o norte, ouvindo as alunas Alison, Beatriz e Sofia? Olá, muito boa noite. Estamos aqui em direto do exterior do Cine Teatro de Mação e, pelo que vimos, ainda não está aqui muita gente. Mação pertence ao distrito de Santarém e tem cerca de 2.200 habitantes. Ao que parece, já aí vem um provável espectador. Vamos tentar comunicar com ele. Muito boa noite. O senhor veio assistir ao espetáculo dos Ídolos de Mação? Não, não. Itália e Macau. Macau? Não, você está em Mação, em Portugal. Macau, me mostrar. Ah, muito bem. Parece que já estamos elucidados da sua ideia. Muito obrigado pela sua colaboração. Passa a emissão para o estúdio. Perto, mas vivo.
E para abrilhantar o derby, foi convidada a Márcia Mota para ir. Está mal. Para interpretar o tema. Vou começar de novo, senão posso perder o raciocínio. Então, para abrilhantar esse tal derby do SLB, com ação, foi convidada a Márcia Mota para interpretar o tema Grenade de Bruno Mars. Este ano, o nome de nação será conhecido a nível nacional, pois após o sorteio da Federação Portuguesa de Futebol para a Taça de Portugal, o Sport Lisboa e Benfica irá jogar com o grandioso clube Associação Desportiva de Maçã. Face aos recentes resultados de ambas as equipas, ADM na 1ª Divisão Distrital e SLB na 1ª Nacional, prevê-se um derby altamente disputado com clara tendência para a equipa da casa. Vamos então entrevistar o treinador da equipa já em campo. Boa tarde. Na sua opinião, qual das equipas tem a oportunidade de vencer passando à fase seguinte? Olha, eu disse aqui a equipa adversária que temos todas as oportunidades de passar, mas confesso a verdade. Eu vou dizer que é. Obrigado, Mister, pela sua disponibilidade. Vamos agora tentar encontrar o treinador da equipa adversária para fazer visão deste emocionante jogo. Esperem, está ali alguém. Oh, chefe, sabe-me dizer onde posso encontrar o treinador da equipa da ADM? Treinador, a esta hora. Deve estar a dormir uma cesta. A dormir a cesta? Você joga já daqui a 20 minutos. Jogo? Ah, eu, ah, eu. Espero que eu vou chamá-lo. Outra hora! Outra hora! Que é que se passa? Estou mais a hora do treino. Ele, chega. Não, se eu chegar lá, não tem que estar no jogo. Jogo? Pois que jogo? Olha os olhos dos... Tem uma caneta. Muito bom, Paulo. Você só pode estar a brincar. Assim que passar a vida do prazo, Tático, mas o que é que vocês estão a falar? Da taça? Taça? Uma tacinha de morangos é que é mesmo bem agora, pois ainda não achei. Oh, mister, se não está mesmo a brincar comigo, confirma a taça de Portugal, para a qual a ADM vai defrontar o Glorioso. Nós, uma equipa da 1ª Divisão Distrital, deve estar a fazer confusão. Não, a Federação Portuguesa de Futebol teve conhecimento que existiu uma SAD em Maçã e colocou a ADM como uma das equipas participantes da taça de Portugal. SAD? Em Maçã? Nada, é não, com certeza. Olha aqui, conhece alguma SAD cá em Maçã? A única SAD que eu conheço é o trabalho na minha Maria. Oh, Martina, mas algo que não trabalha lá em cima na escola? Sim, lá em cima é uma SAD. Então isto quer dizer que não vai haver jogo? Um momento, mas neste momento não tenho jogadores. Mas até trabalho no dia. Sendo assim, o jogo fica sem efeito. Vamos agora perceber a reação do capitão do Benfica perante esta bombástica notícia que os deixou todos embasbacados. Boa tarde, Luísa. Boa tarde. Que sabor tem esta vitória perante a falta de comparecer da equipa adversária? Ah, você sabe como é que é. O nosso time estava esperando demais para esse jogo, mas esse mais aí não tem respeito nenhum, não. Nós viemos aqui bater com a cara do gol. O nosso time estava aqui pronto para ganhar o jogo na humildade, mas pronto, não foi dessa vez. Você sabe como é que é, né? Temos ainda uma história por descobrir. Afinal, o que é tão falta de nação que até conseguiu confundir a Federação Portuguesa de Futebol? Após uma minuciosa investigação digna de CSI, finalmente encontrou-me à porta da misteriosa sala de nação, tanto a Valverde originou. Afinal, trata-se somente da sala de comportamento disciplinar. É uma das medidas implementadas na escola para ajudar os alunos a melhorar a sua postura comportamental. Verdade seja dita, trata-se de uma medida bastante inovadora. E até pode ser que um dia consiga formar uma equipa de futebol para jogar com a própria FICA. E esta, hein? Com a imagem de Cocas Topa Tudo e a reportagem de Nelita Mexericos para a TV Verde Horizonte. Here's it come, here's it go. That's just how you live. Oh, take, take, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Set your eyes wide open. Why were they open? Give you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash. You did. To give me all your love is all. Cause what you don't understand is I'll get your grenade for ya. Throw my head on a plane for ya. I'll jump in
what you are. Yeah, you smile in my face, the way the bricks are my god. Give you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, yes you did. To give me all your love is all I ever ask is cause what you don't understand is I'll get a grenade for ya. Throw my hand on a plane for ya. I'll jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. But you won't do the same. If my body was on fire, oh, you watch me burn down in flames. You said you loved me, you're a liar, cause you never, ever, ever did, baby. Comprado uma televisão de estala. Nem percebi isso, Bia. Ah, por isso é que isso não dá nada. Mas daqui a bocado não nos culpados vem, tá? A gente vai perguntar se eu também tenho comigo. Eles vêm cá, vem. Olha, boa ideia. Ei, boa ideia. Tem que perguntar. Olha, está a bater à porta, Zé. Vai lá. Por ajudar alunos. E dar conteúdo. E preparar as reuniões. Ajudar alunos é a forma que o professor tem de prepará-los para oferecer a carreira de transmissão de conteúdos nas suas aulas, sendo mais fácil reunir em enciclopédia, papéis necessários para as reuniões que fazem tudo e de encarregados de educação. Qual é? Não, faça assim. Tenha, por favor, tenha a palavra. E ainda uma pergunta. Qual é o produto
que permite ao professor desempenhar estas funções? É o prof, meu. Ah. Rico filho, até sabe o que é o prof. Homel. Corre das mil maravilhas. Calcula, ele até sabe o que é o prof. Homel. Prof. Homel. Para um professor em grande. Compadre, faz favor de entrar. Comadre, vem-se, papo! Não sei, são bonitas! Você já pediu a sua, comadre? Não, comadre. Até você, compadre, também já ligou? Olha, a minha é só aquilo assim, só formiga, só formiga. E cá para mim, aquilo é da antena. Isto é da terrestre, a antena está lá no ar, a antena vê cá está embaixo da terra. Isto é terrestre! Olha, hoje é que é de hoje, ocupado. Você amanhã na Lagoa, aqui já andou aqui, íamos lá buscar a antena e tínhamos a cá na terra para ver se dá ou não dá. Vamos ao bordo, vai ver? Dá, sim, senhor, compadre. Pronto, eu acho que sim, é melhor. Afinal, tinha razão. O problema era da antena estar lá no ar. E amanhã vou fazer o mesmo a mim. Se é terrestre, tem que estar cá em baixo. É verdade. Ó, compadre, quando você está, que horas é que é? É que horas vão ter poder. Então, vamos lá acomodar isso. É isso mesmo. Vou começar. Olha, vai dar o vídeo que gostou de visão da Terra. Thank you.
convida à atividade de Natal no Pedro. Porque a arte de Natal está cheia de símbolos, mas o maior deles é a da união entre os homens por vontade e o nascimento da paz no coração de todos. Esta atividade contou com a colaboração de todos os ciclos do ensino do agrupamento. Os prémios atribuídos foram os seguintes. Em terceiro lugar, com o prémio de material didático, a turma que ganhou foi o Jardim de Infância de Maçã. Em segundo lugar, com o prémio de um almoço num restaurante pedagógico, ficou o MAC 1. E em primeiro lugar, com uma visita de estudo no final do ano letivo, ficaram as turmas CEF 2A e 12º C. E participação de todos no embelezamento da vila na quadra natalícia. A todos um bom Natal. Obrigado. E porque é Natal, o clube de espanhol irá desejar-nos uma feliz Navidad. Vamos passar à cerimónia de entrega dos diplomas
e das t-shirts alusivas a esta segunda gala do Aluno 100%. Eu chamava aqui para o pé de mim o Sr. Diretor-Geral e o Dr. Vasco Estrela para que pudéssemos entregar então os prémios. Enquanto eles sobem, permitam-me que deixe aqui então um agradecimento ao trabalho efetuado pelo nosso clube Artes de Palco, que com uma equipa grande, mas que foram dinamizados pela professora Eva. Eu não vou aqui dizer os nomes deles todos, mas para o nosso clube de Artes de Palco, eu peço uma grande salva de palmas. Mais uma vez, não quero mais o nosso agradecimento. Vamos entregar os diplomas aos alunos do 5º ano, que agora estão no 6º. E pedi aqui, mais para ter mim, todos os professores que deram aulas ao 5º ano. Aqui para ter mim. Então vá, por esta ordem, Ana Beatriz Lopes Sobreira. Ana Catarina Tavares Dias. Beatriz Santana. Bruno Antunes. Edgar Ladeira. Eduardo Mendes. Fiquem aqui com o diploma que é para depois tirar a fotografia, está bem? Maria Eduarda Fontes. Maria João Delgado. Maria Margarida Ferreira. Mariana Lopes. Eu pedi aos alunos, se fosse possível, à medida que recebiam o prémio, vestissem a t-shirt. Não saiam do palco, não saiam do palco, é para depois tirarem uma fotografia. Vistam a t-shirt e venham para aqui, está bem? Mariana Lopes. Não saias daqui. Fica aqui, Mariana, fica aqui. E vocês, fiquem aqui no palco também, os que já receberam, que é para depois tirar uma fotografia. Marta Mozac. Sofia Pedreira. Xubing. O prémio Aluno 100% já chegou à China. Eu vou o meu jogo. Já temos o prémio internacionalizado. A China já chegou.
Beatriz Rodrigues. Catarina Batista. Catarina Batista. Daniel Patrício. Diogo Miguel Alves. Felipe Serra. Gonçalo Felipe Maia. Pedro Martins. Nuno Esteves. João Lopes. Tentem vestir a t-shirt. Que é para depois tirarem uma fotografia em conjunto. João Lopes. João. Tiago Fernandes. Clara Minhoto. Cristiana Antunes. Hugo Marcos. Rafael Rodrigues. Vamos tirar, estes são os nossos alunos 100% do 5º ano. Para eles, uma grande salva de palmas. Estamos aqui para tirar uma fotografia. Chega mais aqui para o meio, mais aqui para o meio. Está aqui, mais. Eram 100%, eram só 50. Para eles todos, uma grande salva de palmas. Então agora, descem por ali, esperam até ao fim da festa, que no fim da festa é para tirarmos uma fotografia, todos, está bem? Todos juntos, vão por ali. Então vamos entregar agora aos alunos de 6º ano. Alexandre Serras. Beatriz Mozart. Cláudia Moreira. Vamos para aqui também. Vamos entregar. Vamos. Duarte Caetano. João Pedro Martins. Nuno Serra. Raquel Parente. Rui Vicente.
Rui Vicente. Tiago Branco. Ana Vicente. Ruth Santos. Sara Loureiro. Catarina Matos. Catarina. Lúcia Pires. Marília Barata. Matilde Matias. Miguel Sousa. Renata Grilo. Samuel Martins. Estes são os alunos 100% do 6º ano. Podem pôr-se todos em fila, não precisam ficar uns atrás dos outros. Cara. Põe-te só para tirar a fotografia e prepara-se. Estás aí escondido, é para tapar a cara. Então, o teu diploma. Então, há mais uma salva de palmas para os nossos. Milton Silva. Amélia Silva. Daniela Lopes. Joana Carvalho. João Ferreira. Maria Leonor Bento. Mónica Marques. Rodrigo Leitão. Inês Freirinha. Maria e Ana da Conceição.
Micaela Coelho. Vanessa Ribeiro. Então vistam lá a t-shirt para tirarmos uma fotografia. E estes são os nossos 100% do sétimo ano. Desde já informo todos estes alunos e os pais que no último dia de aulas do segundo período, é o dia do aluno 100%. E o dia do aluno 100%, todos vocês devem trazer a t-shirt vestida. Está bem? No último dia de aulas do segundo período. Então, para os nossos 100% de sétimo ano, uma salva de palmas. Então, 100% oitavo, Ana Rita Lopes. Beatriz Freire. Diogo Marques. Glória Alves. Silvia Martins. Raquel Cabrita. E a Sara Rodrigues. Só um minuto para eles vestirem a t-shirt. Então, para os nossos 100% do oitavo ano, um salve de palmas. Vocês aqui atrás estão muito escondidas. Venham para aqui, para aqui, para aqui, para lá. Então vá, muitos parabéns. Podem sair aqui para o lado esquerdo. Carolina Gonçalves. Catarina Afonso. Cláudia Coluna. Inês Carvalho. Joana Mozart. Mariana Silva.
Rita Marques. Alisson Coluna. Beatriz Branco. Miguel Marques. Patrícia Esteves. Maria João Dias. Rui Miguel Bento. Pedro João Estrela. Ricardo Felipe Rodrigues. Tomás Vermelho. Estes são os nossos alunos que completaram o ensino básico. Ou seja, fizeram o 9º ano. Vou para ali para o meio para a fotografia, aí não sai. Uma salva de palmas para eles. Vamos sair daqui para o lado esquerdo. Nós vamos embora, que é para tirarmos uma fotografia depois de todos os alunos sempre sendo. Aluno 100%, 10º ano. Ana Maria Martins. António Louro. Cláudia Branco. Edi Duarte. Vamos aqui para mais. Glória Dias. Marta Pedro. Teresa Rosa. Vamos sim desejar-te, chefe.
Adriana Antunes. Beatriz Dias. Catarina Martins. Daniela Rodrigues. Carlota Estrela. Helena Lopes. Já está, então vamos agora aqui para a frente para tirar a minha fotografia, está bem? Então vá, uma grande salva de palmas para ele. Ana Ruth Valente Fernandes. Filipa Marques. João Carlos Martins. Liliana Rey. Maria João Serras. Pedro Miguel Cristóvão. Rui Miguel Rodrigues. Samuel Silva. Suzana Farinha. Ana Catarina Lopes. Luís Santos. Mariana Catroga. Tiago Silva. Cindy Coluna. Cristel Messias.
Lucinda Rito. E Sandra Silva. Estes nossos alunos estão praticamente todos no ensino superior. Aqui para a frente. Então, para os nossos universitários, uma grande salva de palmas. Foi aqui a nação da torcida. E agora chamava todos os outros para o palco para tirarmos então uma fotografia aqui, um agradecimento especial a uma turma do 12º ano, porque colaborou na produção deste espetáculo e passou aqui praticamente toda a tarde e agora no apoio a todo este espetáculo. É a turma do 12º C, a turma do profissional dos equipamentos informáticos. Para eles, o nosso agradecimento, parabéns pelo trabalho. E o agrupamento agradece-lhe sensibilizado o trabalho que eles tiveram aqui. Se calhar era melhor chegarem à frente, lá muito longe, aqui mesmo à frente, disso. Está aqui o sucesso do nosso agrupamento. O nosso agrupamento é um agrupamento 100%. Como tal, é com uma vontade enorme que eu vos desejo a todos um bom Natal, umas férias extraordinárias que vocês merecem e um ano novo cheio de felicidade, saúde, paz, que nós bem precisamos. Sr. Diretor Regional, mais uma vez, muito obrigado por terem vindo. Sr. Vice-Presidente da Câmara, muito obrigado por terem vindo. E aos professores do agrupamento também, muito obrigado por estarem aqui até ao final do espetáculo, nesta nossa festa.